sentir, humana. Está se esgotando para mim. Para de me cutucar! O que fazer? O que fazer? Estou pensando... Está se esgotando para mim. Pelo rei! Ah, não.
Tá feito. Eu posso ficar aqui pescando o dia todo. Ah, o que você quer? Pelo rei! Estou pensando. Tá vindo! Para de me cutucar! Preciso ir rápido! Pela honra.
Precisa ir rápido. Tu não passarás. Você chama isso de arma? Ha! Pela honra. Você venceu desta vez.